Fala galera, aqui é o Shine. Saiu o tão aguardado trailer de Godzilla vs. Kong. Filme aí muito adiado já em função do que sabemos muito bem o que aconteceu em 2020, né? E que vai chegar esse ano finalmente. Meio que vai sair no cinema também, né? Mas vai ser na HBO Max, streaming da Warner. Eu vou ser sincero, eu não assisti os últimos filmes do Godzilla, mas eu assisti o filme do Kong, achei do caralho. E sempre fui um fã de Godzilla. Só que eu só vi mesmo os antigão, né? Atuais mesmo, só o do Kong. E provavelmente eu devo assistir com os dois do Godzilla antes do lançamento do próximo, né? Do confronto dos dois. Que vai ser bem legal. É bom que cria um hype, né? E agora saiu o trailer desse exato momento e eu vou entrar aqui para reagir. Se vocês quiserem deixar um like para ajudar esse vídeo, fico grato. Mas vamos para lá. Vamos seguir aqui pro React. Não tem por que eu ficar enrolando. Vamos trocar de tela. Aqui. Como é trailer, eu vou deixar em full screen. Né? Geralmente eu deixo na tela menor para poder não atrapalhar a visão, mas trailer é uma experiência melhor eu deixar full screen. This is our only chance. Eita! Olha o bichão aí, ó. Eita! Olha o bichão aí! The world needs him to stop what's coming. É isso aí, carai! Fia porrada na lagartixa! Pegaram ele falando nisso. Mesma forma que os outros antigos. E chegou a lagartixa. Eita porra. Caralho, velho. Agora sim dá pra ver o bicho, né? Eita porra! Caralho, que da hora! These are dangerous times. Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why. Ninguém liga pra vocês, velho. Foda-se. Brawl. And they're the last one standing. I can't reach it for greatness because I'm built from it. Ha! Who bows to who? Nobody gonna stop for me. Kong bows to no one. Caralho, véi. Hype, hype pra caralho. Que coisa foda. Puta que pariu, bicho. Bom, eu deixei claro que aqui é a Team Kong. Largatixa perecerá. Me desculpe. E é isso. Se você gostou, mais uma vez, deixa o like pra ajudar o vídeo. Se inscreve no canal aí. Tô lançando vários reacts agora. Comenta aí algum react que vocês queiram que eu faça. E valeu. Até a próxima. Falou!